beleza bonita, né? Vou filmar a mesa bonita. Oscar mostrou até a mesa para passar a bondade na Dona Maria, coitado. Que delícia! Eu quero agora que você vai ver isso. Molho de tomate, fio de bacalhau. Deixa eu desistir, mano. Quer dar uma também, né? Vai lá, deixa eu fazer a roça de cachorro que ela caiu. Vai lá, deixa eu fazer xixi, meu. Não come mais nada, só arroz e feijão. Fala sério, essa de vez em quando é bom, sempre não. Machinho. É bom, mas a gente comer outras coisas também é bom, mais gostoso. Já listo. Eu não falo? Não. Ah, eu tô falando com o Gabriel lá, com o Gabriel quer ir pra água. Agora? É. Mas o machinho de ontem teve a tarde inteira ali. Ah, não tá, né? Guardar de recordação. Guardatão. Pra filmar essa vista linda que tem aqui. Vem, vê tudo que eu me filmando. Tirando foto. Mas é que eu peguei que eu não quero comprar festa. Tirou foto com máquina, tirou foto com o telemóvel. Lógico, sair da toca tem que aproveitar, né? Esta rapariga aí é, eu nunca mais chego lá há 2 anos. Não, a cidade é pequena, não tem uma rua no meio e acabou mais nada, tem as casas dos lados. É, quando ele foi, ele tinha ido, pro, acho que ele tinha ido pra Chavantina, não lembro agora. Ele tinha ido como gerente da filial lá também, já. Sim, mas ele não tinha ido pra Canarana, ele tinha ido pra uma outra cidade sem ser essa, Canarana. Tá, mas depois de Rondonópolis foi transferido para uma outra cidade. Agora que ele está em Canarana, não é? Não, é Rondonópolis e uma Canarana. Para mim que era para outra cidade. Não sei, eu mando um e-mail para ele. E aí, como que ele está?